Então, pessoal, estou aqui. Bom dia a todos, a paz do Senhor Jesus. Estou aqui, como eu disse, né? Fazendo um conserto aqui em uma tarrafa e dá um pouquinho de trabalho, mas vai ficar bom. Lembrando que aqui é conserto, viu? É remendo, não é tarrafa nova não. É usada. Mas quando eu terminar eu vou mostrar pra vocês como que vai ficar. Vou mostrar também o que eu jogando, tá bom? Vem com a tesoura. Então, você emenda, vem aqui, emenda de novo. A emenda cá em cima. Então, você vem aqui, emenda bem emendadinho, aí depois você coloca a tabuleta. Quiser aprender, né? É só me procurar que eu dou umas aulas. Depois eu vou estar mostrando como ficou.